Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Carol. E eu sou o Jonathan. E hoje nós vamos responder uma pergunta que chega todos os dias, praticamente todos os dias pra gente, que é: quantos dólares levar para os Estados Unidos? Respondendo essa pergunta, é claro, baseada na nossa experiência. Mas antes de começar, qual é o recado, amor? Se inscreve aqui no canal, faça parte de todos esses vídeos que a gente vem subindo com muita informação pra vocês. E também já deixa esse like, vai estar fortalecendo cada vez mais e que esse conteúdo chegue a muitas pessoas. Vocês sempre nos perguntam quantos dólares trouxemos pros Estados Unidos, essa pergunta sempre vem muito à tona e hoje a gente vai contar pra vocês, mas deixa o like. É verdade, é isso aí, gente. Nos ajudem que a gente ajuda vocês. E também é importante falar pra vocês, peguem papel e caneta na mão que vai sair muita informação nesse vídeo. Então, pra você não perder nada, isso também serve como um checklist de viagem, por que não, né? Que daí vocês vão saber mais ou menos quanto que gasta. E também é importante dizer que todos os custos que a gente listou aqui, tô aqui com uma listinha, vai variar de acordo com o estilo de vida de cada família e de acordo também com a quantidade de pessoas que tem na família, né? O tamanho da sua família. Então tem uma base realmente de tudo que a gente vai passar pra vocês, mas adapte aí pra sua realidade, beleza? Tem muita gente que vive muito bem com 4 mil dólares e tem muita gente que não vive muito bem com 4 mil dólares, que não dá pra nada esse valor. Então tem que adequar, né? Vamos ajustando aí, beleza? Então agora sim, bora pra listinha. Recapitulando então, você acabou de chegar aqui nos Estados Unidos, quanto de dinheiro você vai precisar? Bom, vamos começar então pelos custos iniciais, né, amor? A gente chegou aqui, a gente não tinha casa, não tinha carro, não tinha conta. E não tem nem como escapar disso, né? Por exemplo, tu vai chegar, primeiro dia, tu já vai... Isso que, acabei de lembrar uma coisa que a gente nem colocou aqui, mas também tem o hotel, o Airbnb, que a pessoa vai chegar até achar o apartamento, casa, o que for, né? Então, pra vocês verem que mesmo com a nossa experiência e tudo mais, algumas coisas passam batido porque tem muito valor extra que às vezes não passa algo despercebido. Então por isso que é bom vocês virem sempre pensando que se vai gastar X, já bota um Y a mais porque sabe que pode ter imprevistos. É verdade. Bom, a gente vai começar aqui, já acrescenta aí o Airbnb que não tava aqui na listinha. A gente inclusive pegou no início, né? Quando a gente chegou aqui nos Estados Unidos, a gente foi direto pro Airbnb. A gente usou isso e não lembrou de colocar na lista. Mas enfim, já coloca aí um valor extrinha guardado pra esse período aí no Airbnb ou no hotel, até vocês encontrar um lugar pra vocês realmente morarem aqui. Mas vamos então direto pro aluguel, né? Vocês vão chegar aqui, vocês vão ter que procurar onde vocês vão morar, onde vocês vão, enfim, mudar, né? E morar com a sua família. E o valor que a gente colocou é baseado na chegada que a gente teve aqui, né? Pra quem não sabe, a gente chegou nos Estados Unidos lá na Flórida, a gente foi morar em Celebration logo que a gente chegou. Então é baseado nos valores que a gente realmente encontrou por lá. O nosso apartamento na época era cerca de 1.300, um quarto, mas a gente colocou aqui um valor diferente, 1.500. Então anota esse número aí. 1.500 para um apartamento pequeno. Por quê? Porque os valores mudaram bastante. A concorrência, tanto aqui no Texas quanto na Flórida, tá absurda. Então a gente acredita que tenha mudado bastante. Na verdade, o mercado imobiliário, ele tá num aquecimento absurdo. Então tem muita gente da Califórnia se mudando pro Texas, se mudando também pra Flórida. Entre outros lugares, tá acontecendo muita coisa depois, acho que esse pós-pandemia, com os estímulos do governo também, tá facilitando alguns financiamentos de casa, então os americanos também estão aproveitando para comprar. O mercado, bom, aqueceu. Então assim, pode variar muito. Pode encontrar apartamento de um quarto por 1.200 dólares, como também no outro dia pode estar 2 mil dólares. Então varia muito, né? Mas anotem aí que é a base que a gente tem, mais ou menos, do que a gente viveu, tá? 1.500 dólares aí para um apartamento pequeno. Isso também não é só o único custo que vocês vão ter na hora de alugar um apartamento, porque tem a aplicação, gente. Na nossa época era bem diferente do que tá sendo hoje. Agora meio que via de regra, você vai ter que dar o primeiro mês, o último mês e o depósito de segurança, é isso, né? Sim. Então geralmente esse valor fica como 3 vezes o valor do aluguel. Então se é 1.300, 3 vezes aí é 1.300. É pesadinho, né, pro começo, então venham bem preparados, porque isso é um gasto que vocês vão ter. Mas não se assustem, porque se você vem como a gente, né, ou até um número menor, como uma, duas pessoas, enfim, você também tem a opção de quarto, e é bem mais barato, funciona de uma forma, às vezes, muitas vezes diferente, porque é direto na casa da família, enfim. Então, também tem essa opção, né, pra você gastar um pouquinho menos. E também tem a opção, quando vocês forem procurar, se quiser, não quiserem participar desses 3 aluguéis que muitos lugares pedem, principalmente casas. Se for casa, esquece. Tem lugares de casas que estão pedindo até 6 aluguéis, pra você ter uma ideia. Não, mas procurem leasing, né, vão direto em offices de leasing, de condos, que muitas vezes tem promoção de dar, por exemplo, 500 de down, que é uma entrada, e aí paga mais o aluguel do mês e pode entrar. Tudo vai depender do acordo, então assim, pesquisem bastante. Se colocar no Google vai aparecer muitas opções, eu acho que é questão de pesquisa mesmo, e tá encontrando o melhor que ficar pra vocês, né? E aquela dica básica, né? Eu já falei pra vocês
inúmeras vezes. Procurem o Zillow e o MyRental. Gente, esses aplicativos são maravilhosos, super indico quando vocês me perguntam. Então, deixa aí anotado que esses aplicativos vão ajudar vocês bastante também. Mais um valor pra incluir nessa lista aí de aluguel de casa é a bendita aplicação. É, a Carol tava falando então da aplicação, a gente começou falando da aplicação e já foi direto pro aluguel. Esse detalhe da aplicação, eles vão fazer toda uma pesquisa criminal no teu nome e tudo mais, só pedir uma autorização pra saber se não tem nada na tua ficha e tudo mais. E esse valor, se for negada essa aplicação, a aplicação lá do dia, tu perde o valor. Então... Já aconteceu com a gente. É, então, tipo assim, e é uma coisa normal, tá? É. Então, às vezes, não vai aceitar a questão do extrato do banco, às vezes não vai aceitar a renda. Ou às vezes é concorrência, no nosso caso. É, ou que nem agora, tá uma loucura, tá? Um leilão. Cada um... Se é 2 mil, alguém oferece 2.100. Tá pra cima o negócio. Então, se alguém... Se não tiver mais vaga e tudo mais, acaba, infelizmente, perdendo esse valor da aplicação. Em alguns casos, tá? Mas... É, em alguns casos. A gente tentou, no caso, alugar. Já aconteceu isso com a gente. Tinha muita concorrência pro lugar. Deram um valor maior e não quiseram ouvir mais oferta. E é isso. E aluguel, gente. A gente não tá falando nem de compra de casa. Imagina que loucura que tá pra quem quer comprar casa. De 3 aplicações que a gente fez aqui, por exemplo, no Texas, a gente perdeu uma delas. Uma devolveram o valor porque alguém aplicou e a outra foi que nos aceitaram, mas só pra vocês terem uma ideia. É, tá muito insano. O segundo item que a gente colocou aqui como essencial nessa lista é o carro, né? A gente já falou ali do aluguel, que vai variar, tem as opções de lease, a gente já falou que você vai ter que aplicar também, tem o valor de aplicação. E o outro item essencial, né, é o carro, gente. Você não faz praticamente nada aqui nos Estados Unidos sem carro. Se for depender de transporte público, pelo menos nos estados, morou, né? E nos estados até que a gente passou, eu vou dizer. É, por exemplo, aqui em Austin, a gente até vê em downtown o ônibus, mas assim, é limitado, é só em downtown. É, não vai pra tudo que é lugar aqui no Brasil, né? Não, e é tudo muito longe aqui. Eu acho que só em Nova York, assim, que é a cidade que a gente não conhece todos os estados. É, né? Nova York você investiria numa bicicleta e tá de bom tamanho, assim, dependendo do que fosse trabalhar, eu acho que tá de bom tamanho, então... Exatamente. Mas aqui não tem como. É, não, se você vai pra Flórida, vem pro Texas, galera, se prepara que vocês vão precisar de um carro. Seria uma mentira falar que vocês não vão precisar. Mas também fiquem tranquilos que não é um absurdo, que nem é tão difícil comprar um carrinho no Brasil. Aqui não é tão difícil, não é uma coisa tão distante. Então, na compra de carro, você vai ter duas opções. Ou você vai financiar, que na nossa opinião aqui é melhor, porque se você pensa ficar aqui a longo prazo, é a compra, né, que mais vai subir ali no seu score, no seu crédito aqui nos Estados Unidos. Então, realmente, o carro ajuda bastante, pagar as parcelas em dia, tudo certinho. O seu crédito vai lá na lua, gente. Então é bacana realmente começar, na nossa opinião, né? E por mais que tenha uma prestação que muita gente é contra, né? Ficar com uma prestação, às vezes prefere ficar com um carro quitado. É. Além do benefício que tem da questão do crédito subir mais para outros benefícios, tem a questão da manutenção do carro. Muitas vezes o carro, quanto mais, a gente sabe, quanto mais novo, menos chance tem de dar incomodação. Nos Estados Unidos, a mão de obra ela é muito cara. É. Então, tipo assim, se tiver que dar manutenção, é terrível. Não que comprar um carro quitado seria ruim, mas pensa que você vai ter que desembolsar, às vezes, um pouco mais. Porque se for pegar um carro de $1,000, $2,000, até tem. Mas com certeza vai ficar empenhado no primeiro semáforo aqui na esquina. Então, às vezes não, pode dar sorte. Mas a chance, a probabilidade é gigante. Então, tipo assim, como tu já veio com o dinheiro certo, imagina que tu dê $2,000 num carro quitado. Vamos lá, pegou $2,000. Daqui a um mês dê problema no carro. Tu já tá com pouco capital de giro que tu tem no teu bolso. E ainda vai ter que arrumar o carro e torcer que o carro fique bom e tu vai ficar sem um período sem o carro. Então, assim, é complicado. Pode ser que dê sorte. Pode. Mas... Tem gente que consegue e tal, levar por um tempinho o carro, mas é um risco grande e daí você tem que pesar, né? Você tá realmente disposto a correr esse risco e deixar, sei lá, sua família talvez na mão, não ter como, né? Enfim, você não vai ter, em tese, a maioria das pessoas aqui chegam e não tem ninguém, não tem família pra correr, enfim. Então é uma coisa a ser levada em consideração. A segunda forma, então, né? Como o Jota falou, seria já comprar o carro quitado, né? Então tem o financiamento e o carro quitado. E aí, só um adendo, né? O financiado não significa que o carro não vai dar manutenção, tá? Também é da sorte, é que a probabilidade é menor. Então só pra botar um detalhezinho, tá? A gente tenta trazer tudo que a gente lembra pro vídeo, porque senão a gente sabe que a gente é metralhado nos comentários e a gente faz tudo da melhor forma, mas às vezes passa alguma coisa. Mas tem as duas formas, tá, gente? Financiamento e carro quitado aqui. Bom, custos com isso tudo. A gente colocou aqui o valor de um financiamento, uma entrada, né? De um carro, assim, básico, não é? Você não vai chegar aqui comprando uma BMW...
que a gente fez. Se quiser, compra. A gente não aconselha, entendeu? Mas se quiser, compra. Assim, uma base de carro aí de 12 a 15 mil dólares, vou te dar um exemplo, 12 a 15 mil dólares, vai estar dando aí em média 2 mil dólares, talvez, de entrada, e uma parcela de 300, 350, 400, vai depender de que carro vai pegar. Mas então você já tem em mente que pelo menos 2 mil dólares vocês já vão ter que colocar ali pra poder pegar o carro, né? É, e também coloquem aí que se caso você queira comprar um carro, você compra a partir de 2 mil, mil dólares, assim, né? Mas 2, 3 mil, 5 mil dólares, vocês também compram um carro quitadinho. Então vai depender realmente do que vocês estão buscando. É, 5 tu já pega um carro melhor. Se pegar um carro abaixo disso, a chance é aquela que eu falei, o nível, o termômetro vai explodir, então. É bem maior. Bom, então tenham esses gastos em mente. Mas junto com o carro vem o quê? O seguro, né, galera? Aqui, seguro obrigatório pra todos os carros, assim como em outras questões aqui que a gente ainda vai falar. É obrigatório. Então a gente colocou aqui, pensando que uma pessoa tá chegando, um seguro de 160 dólares. É um seguro caro, vocês vão conseguir depois com o longo do tempo, até mais barato, dependendo se você for lá na JJ, por exemplo, na loja que a gente recomenda pra vocês irem, que é onde a gente trocou os nossos carros lá, eles conseguiram baixar nosso seguro bastante, né? Bastante. Então... E quando vocês chegarem, vão ter isso em mente, né? Pra vocês vai ser uma coisa, um choque, assim, de chegar, ser muito mais barato, mas depois vocês vão ver que acaba baixando. Porque, querendo ou não, eles precisam ver, conta muita coisa, né? A tua idade, a tua experiência, tem acidente. É verdade. Então isso vale a pena até depois de, sei lá, 6 meses, tu tentar já renovar o teu seguro ou ver algum concorrente, porque aqui é uma coisa muito tranquila, assim, de às vezes de cancelar algo pra passar pra outro. Então, vale a pena ficar pesquisando, porque também isso baixa preço, tá? Exatamente. Essa coisa da idade, inclusive, é bem verdade, porque o meu seguro é mais caro do que o Jonathan, porque ele tem 3 anos a mais do que eu, tipo assim, muda bastante. Então, fiquem atentos a isso também. Daí a gente colocou, então, como 150, 160 dólares de seguro, mais ou menos aí, pra quem tá chegando. Esse valor pode mudar, tá? Pra mais ou pra menos. Acredito eu que vai ser pra menos. O segundo item aqui que a gente colocou como essenciais são alguns custos fixos que vocês vão ter na casa de vocês, enfim, na vida de vocês. Começando pelo telefone. Eu fiz um vídeo falando sobre todos os planos das principais redes aqui, né, dos Estados Unidos, das principais operadoras. Então, vou deixar aqui na descrição desse vídeo pra vocês conferirem, terem uma base melhor com o número de pessoas da sua família, enfim, algum tipo de plano que vocês gostam, tipo de internet. Tudo. Então ali vai ter mais informações sobre. Mas pra vocês terem uma base aí, um casal aqui gasta cerca de 70 dólares de telefone, né? Só com a linha, tá? Só o chip, né? Só o chip pra você poder usar a internet, ligação ilimitada, tudo mais. Tá? Só pra pegar o chip e colocar no celular de vocês. É isso, tá, gente? Também outro gasto bem importante. Eu acho que o nosso gasto, o valor que a gente colocou aqui na lista, é um pouco elevado, eu acredito que vocês achem por menos, tá? Que é o custo da internet de casa. A gente tem a necessidade de ter uma internet, tipo, muito veloz, porque a gente trabalha em casa, nossa vida é envolvida com a internet, então a gente precisa de uma qualidade boa mesmo na entrega, enfim. E o valor que a gente colocou é de 100 dólares, mas vocês com certeza encontram por menos, tá? Aqui, eu já vi até de 60 dólares. É, aqui no Texas, inclusive, a nossa internet mudou, né? A de Celebration é bem mais cara, e a daqui é da AT&T e ela custa 70 dólares, então. E é a melhor, né? E é muito boa, então não, pode digo, variar. É o plano mais top deles. É, exatamente, então pode variar de acordo também com a região que vocês forem morar, tá bom? Luz é outro custo muito, muito importante, né? De casa, você não consegue entrar no seu apartamento sem ter a luz ali ligada. Então, nossa casa, né, gente? Então, a gente colocou aqui uma média de 80 dólares na luz. Mas também tem um depósito, né? Que a gente não anotou. Sim, aqui. Sim, o depósito é, em média, 150 a 200 dólares. Então, pra poder, dependendo do estado, tem que chegar e pagar isso. E pra poder estar ativando a luz, tá? E tem um detalhe. A gente tá falando desse valor de 80 dólares na nossa experiência Flórida e como tá sendo aqui no Texas, tá? Aqui ainda tem um pouquinho mais caro a luz. Tá dando a média de 100. É. Mas lembrando que, por exemplo, no norte, já ouvimos que é muito mais caro. Porque também as casas na Flórida, quanto no Texas, são mais novas. Então aqui tudo tem ar central, tudo interligado, tudo mais, mas pela fiação ser nova, tudo bem organizado, acaba saindo muito mais em conta, né? Sabemos que a casa, quanto mais antiga, tem fio pra cá, fio pra lá sobrando, alguma coisa do tipo, e também não fica com ar quente ligado, que é o que eu acho que mais gasta energia. Também. Então eu acredito que no norte daria muito mais caro, Flórida e Texas. Exatamente, gente. Outra coisa que a gente colocou bem importante aqui, é que também serve pra você entrar aí na sua casa, no seu apartamento, é o seguro. Porque assim como o carro, pra morar, você também tem que ter seguro, entendeu? Gente, que loucura. Então, assim, ó, importante dizer também que vai variar as exigências de cada condomínio pede coberturas diferentes. A gente até agora pagou cerca de 10 dólares por mês, né, que a gente faz por mês. Você pode pagar o valor X só único, tá, do seu seguro. A gente opta sempre por pagar mensalmente mesmo, e dá cerca de 10 dólares.
Londres. Mas assim, depende da cobertura. Tem lugares que pode exigir coberturas muito maiores do que os lugares que a gente morou. E daí esse valor vai aumentar consequentemente, beleza? Mas isso é uma coisa bem importante. Você vai ter que tirar todo mês aí $10 do seu seguro. 10, 12, 15, depende de qual seguro vai ser, mas é bom vocês terem ideia, né? Exatamente. No caso do seguro, a gente nunca teve que dar um depósito até hoje. Algum lugar pede, mas esteja preparado. É sempre bom estar preparado, né, pra essas coisas. Outra coisa também bem importante na hora de você abrir uma conta no banco. Você vai precisar ter uma conta no banco, não tem como não ter, né, gente? Até pra provar a movimentação. Senão não consegue nem alugar o apartamento. Exatamente. Vocês vão ter que ter uma conta no banco, isso é essencial. E muitos bancos pedem aquele depósito normal, né? Que acho que no Brasil a gente também tem que depositar. Muitos bancos têm. E a gente colocou um valor aqui de $50. Pode variar também de acordo com o que você quer fazer na sua conta. No nosso caso foi outro valor. Mas, em geral, $50 de depósito para iniciar a sua conta, tá? E temos um vídeo também falando só como abrir a conta no banco. Verdade. Quais são os detalhes, é só vocês olharem ali, vocês vão tirar todas as dúvidas. Exatamente. E até vou deixar uma dica aí para vocês. Maratonem na playlist ABC da América aqui do canal, que a gente reúne todos os tópicos mais importantes para quem quer vir para os Estados Unidos. É realmente uma playlist direcionada para quem quer vir para cá. Então pode te ajudar bastante. Tem até listinha de supermercado, hein, com itens essenciais. Bom, gente, outro tópico que é muito importante é o combustível. Vocês vão gastar combustível, porque como a gente falou, o carro é essencial, e botar gasolina no seu carro também, né? Então a gente colocou aqui uma média de $150 mensais. Vai depender, claro, do consumo do seu carro, mas eu acredito que vai ser difícil depende do que você vai fazer, quanto você vai rodar, depende qual o carro, o jeito que você anda também influencia. Então tem tudo isso, mas só pra você ter uma ideia, né? O combustível aqui, ele é muito barato, né, comparado ao Brasil, mas está muito mais caro em comparado ao ano passado. Então eles teve uma elevação bem grande até. Então hoje aqui no Texas tá em média $2,49 mais ou menos o galão de quase 4 litros. Nossa. Inclusive, deixa aqui nos comentários quem mora aqui nos Estados Unidos, quanto que tá em cada estado aí de onde vocês estão assistindo, pra gente saber a métrica aí, pra saber até se aqui é um lugar mais barato mesmo. Exatamente. E outro gasto essencial que todo mundo precisa, toda a família aí precisa, é o custo de alimentação. E como você, pensando que você tá chegando aqui, não só alimentação, né, gente? Vocês vão ter que comprar, sei lá, colchão inflável, que seja, alguns itens como panela. Nossa, muita coisa, né? Porque você tá chegando aqui. Então você tem que ter em mente que esse mês de chegada vocês vão gastar mais no supermercado. É normal, tá? Não se preocupem. Mas vocês já reservem um valorzinho aí. A gente colocou aqui como $500, mas eu diria reservem um pouquinho mais, porque pode surgir alguma coisa, alguma necessidade de vocês. Até porque isso aí tá só alimentação que a gente colocou, né? Se for colocar panela, tudo mais, pro primeiro mês, já vai dar mais, né? Vai dar muito mais. Gente, não se apavore. Nossa, $500 de alimentação, mas é que lembrando que você não tem nada aqui. Vassoura. Tô dando um exemplo assim pra vocês terem ideia. Entendeu, gente? Vocês não tem nada. Exato. Então vai ter que chegar aqui e pegar tudo que... É coisas que vocês não vão ter que recomprar. Algumas coisas, entendeu? Nos próximos meses a sua alimentação não vai dar quase nada, porque é muito barato aqui. Mas no primeiro mês você vai gastar um pouquinho mais. Na nossa conta aqui não entrou várias coisinhas que a gente tinha falado agora, que a gente lembrou dos seguros e tudo mais. A gente tinha dado mais ou menos um valor de 6.110, mais ou menos. Vai dar uns 7,5 mais ou menos. Então... Com isso tudo. Então tenha aí na sua mente que isso é baseado na nossa experiência lá na Flórida, na nossa chegada. A gente quis dar uma base pra vocês. Não tenham isso aqui como eu tenho que ter esse valor aqui. Até porque a gente colocou aqui também que é muito importante você ter uma reserva de emergência pra futuros meses, pra futuras semanas, enfim, que seja. Por quê, gente? Porque quando a gente chegou aqui, a gente veio pra business, a gente veio pra negócios. Então aqui nos Estados Unidos, a gente já tinha coisas pra fazer que iam gerar fonte de renda, entende? Já tinha lá do Brasil, né? Tem empresas no Brasil, enfim, tudo mais, entendeu? Mas isso vocês têm que ter na cabeça, né? Até porque varia muito essa questão, principalmente de valores, de quanto trazer, quanto não. E lembrando que passou 30 dias, vai vir já as parcelas que vocês fizeram anteriormente. Exatamente. Então, querendo ou não, e tem muitos casos aqui na internet que, ah, eu já vim com $100, eu já vim com $1,000. Ok, eu não vou dizer que é impossível, dá pra vir, mas que vai passar um perrengue do tamanho do mundo, vai, entendeu? Você tem que estar preparado. E eu acho, assim, importante dizer que aqui, gente, é uma rotina insana. Você tem que estar consciente do que você quer, né? Pra estar preparado psicologicamente, porque você vai estar sozinho aqui. Então, assim, eu sempre acho que quanto mais, melhor pra sua segurança e a segurança da sua família, entendeu? Bom, mas eu também sei que eles estão perguntando, tá, mas quanto vocês levaram pros Estados Unidos, né? E a gente vai falar assim, o valor foi... $10,000. Então, não viemos com muito dinheiro, também não viemos com tão pouco. Deu pra se manter nesse período que a gente precisava. E lembrando que quando a gente chegou ainda tava tudo fechado, pandemia, tava uma loucura aqui. Mas
mas a gente veio com esse valor, que era até o teto pra poder passar na imigração e tudo mais. É, tem um teto, tá, gente? Então você pode ter no cartão de crédito, sim, né? Só que em dinheiro é esse valor que você pode ter. Então foi isso que a gente trouxe na nossa experiência, mas que nem vocês viram, tem bastante custo. Depende tudo do luxo, né? Então depende o que vocês vão querer pra vocês. Se vão querer guardar agora, se não vão querer algumas coisas. O que vocês conseguem abrir mão pra poder estar ali no futuro, né? Então vale a pena se preparar bem no Brasil, ter isso em mente pra vir, principalmente com o psicológico mais forte ainda. Exatamente. Se você tem tempo, faça uma reservinha aí maior, aproveite esse tempo pra realmente juntar uma graninha, porque aqui, gente, vocês têm que estar preparados pra qualquer coisa, tá bom? E eu acho que por hoje é isso. É isso aí. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Foi um vídeo que vocês pediram muito, então a gente finalmente trouxe aqui pro canal. E é isso, gente. Um grande beijo e até o próximo vídeo.